E aí, jovens, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo Tokyo Ghoul Call to Exist. E galera, saiu uma nova scan do jogo na revista V-Jump, né, que é uma revista mensal lá no Japão. E essa scan trouxe novas informações e também a divulgação oficial de mais personagens, né, que devem ser, claro, jogáveis, julgando pelas imagens que a gente anda vendo até então. Esses personagens são Kotaro Amon, Kisho Arima, o próprio Ken Kaneki, ou Kaneki Ken, Toka Kirishima e Shu Tsukiyama, né? Todos esses aqui já haviam aparecido, acho que com exceção do Arima, ele não apareceu tanto, mas de resto a gente já tava até esperando que eles seriam jogáveis. A gente vê, claro, a renderização deles. A renderização, ela tá bem, mais ou menos, né, bem baixo orçamento, né, como o inscrito até atentou, eles estão utilizando muitos dos modelos de jogos mobile do Tokyo Ghoul, mas é aquela coisa, esse jogo aqui, desde o princípio, eu acho que o que vai fazer ele vender, o que vai salvar ele, é gameplay. A gente vê como esse gameplay vai funcionar, porque ele parece ser uma mistura de Musou com algo mais sobrevivência, né? A própria descrição dada nessa scan, dizendo que ele vai focar na sobrevivência, diz aqui que a gente vai se mover em certas áreas para chegar num local que é o nosso objetivo no mapa. As áreas vão ter inimigos fortes e que irão atacar os jogadores com várias, como se fosse elementos, né, do estágio, né, que vão interferir nesse gameplay para que você possa, claro, superar, né? Lutar ou correr é a sua decisão e a decisão do jogador vai influenciar ali no jogo. Agora é saber se essas decisões irão influenciar tanto assim ou é só fachada, né? Um joguinho de marketing que a Bandai faz. Não é tão incomum que eles façam isso, né? Elevem o jogo a uma potência alta, né? Um monte de empresa faz isso, acho que quase todas exageram um pouquinho. Mas enfim, nós vamos ter que esperar pra ver em relação a isso. Quanto às screenshots, temos aqui uma mostrando o Amon, né, utilizando a sua Quink em alguns inimigos Guns. Ficou bem legal o ataque dele aí até. O Kaneki contra o Jason, né, creio que seja o Jason, até pelo formato aí da Kagune dele, ficou bem legal. E uma outra do Kaneki fugindo de alguns inimigos. Notem que nessa dele fugindo, você tem um esfumaçado, né, então vai ter algumas condições ali nos estágios diferentes para dar uma certa variedade. Eu espero que eles consigam fazer isso, mas assim, julgando por tudo que eu vi até agora, deve ser um Musou com alguns elementos pra gente diferenciar, apesar do marketing tá indo todo em cima de vai ser um survival, vai ser sobrevivência, né? Não é um jogo focado apenas em online, ele vai ter um modo história focado em três protagonistas, isso foi confirmado desde as primeiras scans e informações iniciais, e o modo online vai estar lá disponível para você que quiser jogar com seus amigos, é claro, que queira, na verdade. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, um grande abraço a todos vocês, e até o nosso próximo vídeo, jovens. Fui!